Carlisa não perdeu tempo. Chegou cedinho e foi das primeiras a tomar vacina neste primeiro dia de campanha, que este ano começou mais cedo. O bebê muito novinho, né? Ele não pode tomar vacina, então através do leite materno é que a gente consegue imunizar ele. A campanha nacional de vacinação este ano começa antes para as grávidas, as mamães com até 45 dias do parto e as crianças com menos de 6 anos. A segunda fase começa no dia 22 de abril. A vacina fica então disponível para os demais públicos-alvo da campanha, que são idosos, profissionais da saúde, indígenas, professores, portadores de doenças crônicas, entre outros. As equipes de saúde da família já estão começando as suas estratégias para vacinar os acamados. Nós temos milhares de pessoas acamadas nas residências que não conseguem ir até a unidade de saúde. Segundo dados do Ministério da Saúde, até março deste ano, já foram notificados 232 casos de influenza no Brasil e 50 pessoas já morreram por causa do vírus. No ano passado, foram registrados 6.678 casos de influenza em todo o país, com 1.370 mortes. O lançamento oficial da campanha foi em Porto Alegre, no Centro de Saúde Modelo. A gauchinha Helena, de 4 anos e meio, ensaiou o choro na hora da picadinha, mas aguentou firme. A vacinação e a prevenção é o mais importante.